Olá pessoal, estamos de volta com a aula 4, ainda trabalhando a derivada da função potência, ainda trabalhando essa derivada, tá? Então vejamos, no primeiro exemplo, eu tenho y igual a x ao quadrado sobre a raiz cúbica de x. Então veja, aquilo que eu venho comentando, né? Uma grande dificuldade são os conceitos lá do ensino fundamental e médio. Então veja, eu quero transformar isso aqui em x elevado a alguém, porque eu sei derivar x elevado a alguém, né? Então vamos transformar esse radical. Quem é a raiz cúbica de x? É x elevado a 1 terço. E aí, nós sabemos o quê? Que para multiplicar potências que têm a mesma base, a base aqui é x, a base é x, eu conservo a base e vou somar os expoentes. Então, expoente 2 mais 1 terço. Isso vai me conduzir, então, a y igual a x elevado a 3 vezes 2, 6 e 1, 7, a 7 terços. Bom, vamos derivar isso então. Então eu tenho ou dy dx ou y', como queira. Eu vou, ora, fazer dy dx, ora, vou alternar y' para que a gente acostume com as duas nomenclaturas. Tá? Veja, o n aqui é 7 terços. Então você vai ter, derivada vai dar 7 terços de x elevado a 7 terços menos 1. N, que multiplica x elevado a n menos 1. Tá? Bom, daí eu tiro dy dx é igual a 7 terços, que multiplica x elevado a 7 terços menos 3 terços, 4 terços. Ou, se você preferir, né, 1 é a mesma coisa que 3 terços, 7 terços menos 3 terços, 4 terços. Ou que é a mesma coisa, reduzir ao mesmo denominador. Tá? Daí, ó, dy dx vai passar a ser igual a 7 terços, que multiplica 7 terços, que multiplica x elevado a 4 terços. Ora, como aqui veio em forma de radical, eu vou dar a resposta também em forma de radical. Isso vai ficar 7 terços, x elevado a 4 terços é raiz cúbica de x à quarta. Esse denominador vira índice da raiz, a base da potência vira radicando e o numerador passa a ser expoente do radicando. Então está aí a derivada da função apresentada. Dy dx é 7 terços da raiz cúbica de x à quarta. Muito bem, no exemplo 2, nós ainda temos a mesma coisa. Ó, eu preciso transformar isso numa potência só. Por quê? A derivada que eu conheço é de x elevado a n. Então vamos transformar isso numa potência só. Ora, aqui no numerador eu tenho x elevado a menos meio, no denominador eu tenho x elevado a 2 quintos. Para dividir potências de mesma base, nós sabemos que a regrinha é repetir a base
conservar a base e subtrair os expoentes. Então, você vai ter menos meio menos 2 quintos. Hã? Reduzindo ao mesmo denominador, x vai ficar sendo mínimo entre 2 e 5 é 10. Aqui eu vou multiplicar por 5, então vai dar menos 5. Aqui eu vou multiplicar por 2, vai dar menos 4. E aí, y vai ser igual a x elevado a menos 9 décimos. Bom, agora nós conseguimos transformar numa potência. Uma potência única. Então, quem vai ser a derivada? Quem vai ser o dy dx? O dy dx será... Repara que meu n está aqui, né? Meu n está aqui. X elevado a n. Então, vai descer o n menos 9 décimos de x elevado a menos 9 décimos n menos 1 menos 1. Tá? Muito bem. Daí, a gente vai concluir que o dy dx, ele vai passar a ser o quê? Menos 9 décimos, tá? De x elevado a menos 19 décimos. Muito bem. Ora, novamente, a derivada já foi feita, né? O dy dx está pronto, a derivada está pronta. A gente pode querer dar uma arrumada nessa derivada. Né? Isso é menos 9 décimos. Tá? Expoente negativo vai inverter, vai dar 1 sobre x elevado a 19 décimos. E aí, finalmente, a gente vai ter menos 9 vezes 1 dá menos 9. Certo? Menos 9. Sobre 10 raiz décima, que é 19 décimos, né? Raiz décima de x elevado a 19. Como esse expoente é maior que o índice, eu posso jogar para fora da raiz. Então, eu vou ter menos 9 sobre, tá? Vou jogar para fora da raiz, 10x raiz décima de x a nona. Está aí a derivada efetuada. Tá? Então, veja, minha gente, eu continuo batendo na mesma tecla, né? Cálculo, ele se torna um pouquinho mais complexo, porque a gente precisa de muita regrinha, né? De muita coisa do ensino fundamental e médio. Mas nós estamos indo devagarinho. Estamos fazendo progressos, acredito. Bom, eu acredito que nós estejamos fazendo progresso. Acredito muito nisso, tá? Então, obrigado. Até a próxima.